Sentido condolência, líder nacional Kairala Sanana Gusmão Hato, e a Conferência Nacional Partido Sinerte, segunda-feira, semana NEM. E reforço os sentidos pésames do Sr. Luís Lobato, de ver tu em Lourdesa, Pilar, noite do seu aroma, boa única do Nansado. Não é vós, dor e partido nem nada. E te retomo as condolências da família Dona Isabel Fabriana. Da minha carta, em tal madrugada, para nenhuma ansia de ver. Agora vão e cheirarei, cheirarei, cheirarei. Cheirinha nem presença e uma. Então o Senhor Maroma, Lourdes Nós, Marta Bruna, Bebo Cicala, Ita, Lourdes Vá, Nia Caduna, Lourdinha, Ita, Lourdes Vá, Bem e Amós, Ita, o Segundo Grêmio. Ita Cruz, Matebian Luís Lobato Hakoto Is e Loron Domingo, no primeiro ministro Taurmatan Ruak ne esposa, Isabel da Costa Ferreira Hakoto Is e a ni residência Meti Out, mos e Loron Domingo. Zimi Fernandes, Juviel da Costa, GMN.